começamos o vlog assim. Sejam todos bem-vindos ao meu e ao nosso canal do YouTube. Yeah. Graça e paz. Pessoal, Eunice Zumbuca, sejam bem-vindos. Helena, bem, são coisas que acontecem no off. Estamos aqui no Camama Tropical e viemos vender os ingressos. Estão aqui os ingressos. Bem, vocês, acreditamos que vocês vão estar a ver já o vídeo todo editado, bonitinho. Mas é isso, nós vendemos o disco. Acho que tá em disco. Nós vendemos o ingresso, yeah. Que boa, vendemos. Ah, e é isso. Bem. Vocês não têm noção da dor de cabeça que eu tô a passar. É assim. Vão ver um pouquinho daquilo que fica por detrás de um concerto, mais uma vez, claro. E Flórida Bastos vai vos proporcionar isso. Concerto de Eunice Zumbuca, Querer dos Seus. Querer dos Seus. É hoje. O bebezinho da Zumbuca vai acontecer hoje. E eu vim buscar a Zumbuca para podermos ir para o Camama, onde vai decorrer o concerto, e fazermos o check-in. Então eu vou ficar aí com ela, claro, acompanhando, e é isso. Bom dia da Wendy, pessoal, essa é a Wendy. Pessoal, essa é a Wendy, essa é a Zumbuca. Antes, é assim, pessoal, antes é mesmo assim, ela fica sem maquiagem, sem nada. Quando consegue ser deslocado outro sítio para aquele lugar, estou lhes entregando as tuas mãos, no término também estou entregando as tuas mãos, conforme vão ir lá para assistir aquele trabalho, também conforme vão voltar nos seus aposentos. Tudo só estou entregando na mão de Deus, Todo-Poderoso, aquele que não dorme, que não tosquenece. Assim orei e agradeci, esperei tudo no sagrado nome de Jesus. Amém. Amém. Eunice, como é que estás? Eu tô... Tô bem. Pessoal, essa é a escada que vão chamar. E aí que vem? Eunice Zumbuca! É aqui, não é? Ok. Pessoal, aqui é o camarim do Tropical, Camama, isso. Camama Tropical, né? Aqui é onde a Zumbuca vai se preparar e quer, e blá blá blá, e bam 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 bam. Yeah. Oh, fixe. Que secador. E aí, assim, pessoal. Zumbuca, como é que te sentes? Um antes aqui. Sem nenhuma pessoa, Tá. Tô digerida do tipo do início, quando sentamos, quando perguntamos onde querias que se passasse a terceira edição. Tô muito feliz, em paz. Yes. Porque Deus já viu e já aconteceu em nome de Jesus. Amen, amen, amen. É assim, pessoal, tô aqui com o CEO, o dono! Que honra, meu Deus! O dono! Bem, moço, como é que é? Como é que tá o coração? Olha, tô calmo, graças a Deus, estou no controle, então tem que estar calmo. É, hoje eu colhei do céu e já vamos fazer a festa do bom Senhor, adorar Ele, com tudo que temos, com tudo que somos. Amém, amém, amém. Bem, papo, pessoal, é assim, eu tô andando com todo mundo. Estou andando com todos, Eunice e a sua equipa. Mas pronto, é isso. Pessoal, pegou nota agora.
Ó, Zumbuca. É hoje. É hoje. Ou vamos, ou vamos. Ok. Olá, Helena. Olá. Da nação, de grandes responsabilidades no mundo gospel e não só no mundo dos negócios. Estamos a profetizar. Amém. G75. O novo, o Gold. Gold. Yeah. É para passar assim, nós terminamos o concerto e yeah, é isso. Subscreva no canal, ativa o sininho, ativa a notificação. O melhor canal da cidade de Luanda. Se inscreva no canal, ativa o sininho. Bem, assim nós vamos terminar assim o concerto. Vamos terminar assim esse vlog. Vamos cortar porque já acabou. Já deu. Já deu. Bateu o bolo.